aconteceu comigo? Legal, gente! Eu sou o Rony Fischer e hoje é dia de transformar as minhas bolinhas de portais em bolinhas do tempo! Se essa experiência der certo, as bolinhas de portais não vão me levar só entre as dimensões, elas também vão fazer eu viajar no tempo! Presente, passado e futuro, tudo isso na palma da minha mão! Eu sempre sonhei com isso, em ter certeza de como era na época dos dinossauros. Como será que foram feitas as pirâmides? Será que o Brasil foi descoberto por acaso? E no futuro, como será que as pessoas vão estar daqui a 50 anos? Será que vão ter carros voadores? Será que a Terra vai esquentar de verdade? Como será que vai estar a ciência daqui a 50 anos? Ah, estou decidido! Para estrear as viagens no tempo, eu vou viajar 50 anos no futuro! Vamos à obra! E agora é só colocar fluido dimensional. Mas só uma gotinha! Acho que deu errado! A bolinha ficou laranja! Então, as bolinhas que mexem com o tempo são laranjas! E agora, vamos viajar 50 anos no futuro! Vai! Que tal se a gente for no shopping hoje? No cinema? Comprar um presente pra mamãe? O que que aconteceu comigo? O quê? Esse óculos não é o meu! Olha minha mão! Malu! Olha o que você fez, menina! O que eu fiz, pai? Vovó! Você veio me visitar! Pai! O vovô veio me visitar! Agora eu entendi tudo! Eu engoli a bolinha do tempo! E aí, em vez de eu viajar 50 anos no tempo, eu envelheci 50 anos! Não achei o meu pai! Eita! Calma, vovô, eu ajudo você! Eita! O quê? Eu ajudo você! O quê? Vovô tá fedendo a CC? Mas eu tomei banho ontem! Se bem que ontem foi há 50 anos! O véio tá fedendo a gambá! Vovô, mas eu não falei CC, eu não falei nada daquilo! O quê? Você quer me prender e me levar pro asilo? Não! Vovô, foge! Vovô, foge! Fugi que ela até sumiu no horizonte! Como essa menina é rápida! Que susto! Assim você mata o velho! Vovô, fica aí sentado. Cuidado com a saúde, assim você cai. O quê? Você vai pedir dinheiro emprestado?
estado, fugir do YouTube e morar no Paraguai! Não! O que que você vai fazer no Paraguai, menina? Do que o senhor está falando? Fica aqui quietinho, porque a sua perna está bamba. O quê? Vai fazer contrabando de muamba? Isso é contra a lei, menina! Assim você vai acabar ficando presa! Vovô, eu acho que você tá meio confuso. Parece até que a gente não tá falando junto. Verdade! É melhor a gente mudar de assunto. Vai lá e me traz uma bengala. Que bengala? O quê? Eu esqueci na sala? Eu não me lembro. Eu desconfio que o vovô tá doidinho. O quê? Eu ouvi direito! Você quer fazer um desafio de dar pulinho? Eu adoro desafio! Eu acho que eu ainda aguento! Olha como eu tô pulando alto! Ganhei! Você nem pulou! Vovô, assim não dá! Não vê que você pode cair? O quê? Você vai me pagar um pote de açaí? Ai, tá muito calor. Eu aceito. Mas como? Se eu não tenho dinheiro? O quê? Você vai passar primeiro no sorveteiro? Essas crianças... Tá bom. Vai lá, mas volta logo, que é pra não derreter. Vovô, vai cair. Vovô, vai cair. Aliviou. Vovô, eu vou lá pegar sua bengala e volto já. O quê? Ela vai me dar uma medalha de primeiro lugar? Eu sabia que esse ia ser dos bons. Agora, deixa eu fazer outra bolinha do tempo pra eu voltar a ficar jovem. Quais foram os ingredientes que eu usei? Deixa eu ver o que eu usei. Eu acho que foi um pouco disso. Sai, mosquito, sai! Nossa, esses mosquitos estão cada vez maiores! Eu estou sentindo ele aqui! Eu sabia! Papai! O que você está fazendo aí? Tem que se barbear! Ai, não era o meu pai! Era o Blerg! Toma aqui, seu Blerg! Vovô acertou um Blerg! Blerg? Vovô, chega! Assim não dá! O quê? Tchum, tchum, tchá! Tchum, tchum, tchá, tchum, tchum, tchá!
Tchum-tchum-tchá-tchum-tchum-tchá! Eu sou o velho cientista! DJ, solta o som! Tchum-tchum-tchá-tchum, tchum-tchá, tchum-tchum-tchá-tchum, tchum-tchá, tchum-tchum-tchá-tchum, tchum-tchá, tchum-tchum-tchá-tchum. Você é um mini cientista, então se inscreve no canal. Não tem contraindicação, é de graça e não faz mal. Faz bem pra sua mente, faz bem pro coração. Te deixa inteligente na base da diversão. Eu sou um cientista. Eu sou um mini cientista. Você é um mini cientista, então se inscreve no canal. Não tem contraindicação, é de graça e não faz mal. Faz bem pra sua mente, faz bem pro coração. Te deixa inteligente na base da diversão. Eu sou um cientista. Eu sou um cientista. Uou! Eu voltei! Estou jovem de novo! Pai? Olha só, Malu! Olha como eu estou jovem! Nem tanto, né? Essa passa! O que será que aconteceu? Será que o efeito da fórmula passou? Ou será que a música que deixa a gente mais jovem? Ô pai, por acaso você viu o vovô? Ele foi embora e nem se despediu de mim. Malu! Falando nisso, a gente tem que cuidar do vovô, porque eu tô achando que ele tá ficando doidinho. O quê?